Travou? Ai, Deus me livre, artiga. Fala aí, vê se tá saindo som, Ival. Olha lá, gente boa. Vamos ver se hoje tá tudo certo. Vê aí. Bem na hora que eu queria saber Boa os. noite! Tá, né? É isso aí, gente. Eu acho que eu arrumei o negócio. Será que tá saindo alto, bem certinho? Noite inteira arrumando meu negócio aqui para fazer o som sair. Agora que saiu, acho que eu vou dormir, cansei. Então, meus amigos, muito boa noite para vocês. Estou aqui
para mais uma tentativa de fazer vocês se sentir felizes. E olha que o empenho é grande, hein? E a Val também já está aqui, Já estou aqui. prontinha para ler os comentários iniciais das pessoas aí. E pode falar, né, Val, enquanto eu vou preparando as tintas. Falando que eu vou continuar esse quadro aqui, né? Vamos terminar ele. Se terminar rápido, né? Pode até pegar no outro ainda, né, Val? É o da Gabi. É. Mas o da Gabi, eu tô fazendo ele separado aí. É. Né? Porque o dela é muito demorado. Já fiz duas lives, né, Val? Do violão. É, eu tô fazendo ali. Isso aqui também eu vou fazer. Eu quero ver se eu consigo terminar ele hoje. Porque os mais demorados ainda fizeram, né? Aí tem o cabelo, o fundo e tal. De repente até nem é tão difícil, né? E aí a gente vai fazer pelo menos começar uma outra coisa, contar mais história, né, Val? E Isso. hoje, já que tá saindo o som, hoje, né, estamos como é que é, com o assunto atrasado? O assunto atrasado, né, gente? Então, nós vamos contar as histórias hoje que eu tô pedindo aquele dia e nós não compramos o querosene, Val. Que bonitinho, né, Zé? Que bonitinho, eu não comprei querosene, como é que eu vou pintar? Olha, não tem nada. Gente, o que que vocês fazem quando vocês não têm solvente para pintar? Para limpar o pincel. Lava com detergente. Mas não é isso que não, viu? O segredo. Ih, Val. Olha só o que que eu aprontei. Derrubei o restinho de querosene que tinha aqui na testa do coitado, do. Como é que é o nome dele, Val? Tentando lembrar o nome dele. É. Mas a gente limpa. Aqui a testa a gente já fez, já usou aqui essa. A gente já não precisa mais, né? E é isso aí. Nós somos teimosos. Aqui a última vez os anjinhos ficaram frustradinhos, mas hoje eles Você tem bastante vieram. pincel aí, não tem Eles problema. treinaram bastante pro jogo de hoje. Eu acho que hoje eles vão dar show. Então deixa eu falar com o pessoal. Você vai fazer o fundo primeiro? Não, vai falando aí que eu vou preparando, colocando as tintas e tal, isso, aquilo. Deixa eu dar um oi para os meus Eu tô amores, procurando aqui umas os coisas nossos aqui. amores. Maria Helena, boa noite, Maria Helena. Maria Via. Tá aqui também. Boa noite, minha querida. Anselmo aguardando. Vamos assistir. Que bom, Anselmo. Rosana Rodrigues da Silva. Bora Eu assistir esqueci que tem uma a câmera live? ali. Bora assistir a live. Saí. Vou sair de fininho Já aqui. começamos, Rosana Rodrigues. Alda Lemos. Boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Tudo Estamos bem, bem. só estamos com muito calor aqui. Achei. Graças a Deus, na paz, muito trabalho, bastante correria. Na noite de Natal a gente descansa um pouquinho. Alda Lemos disse que. Aonde vocês estão? Se está chovendo onde nós estamos, nada, tem muito calor, eu acho que vai chover mais tarde. Ela disse que lá está chovendo muito. É. Em Atibaia. Aqui choveu muito, mas hoje tá bom. Boa noite, Marisa Rodrigues. Não va A Alda Lemos está perguntando: será que vamos ter mais uma live ao som de melodia? Não vai faltar oportunidade. Foi muito gostoso, né, gente? Eu vou fazer mais. Eu, inclusive, eu tô falando que eu tô prometendo aí um terceiro dia da semana de live. Acho que vai ser assim, né, Val? Esse terceiro dia, acho que vai ser assim as músicas. A Sara Carvalho. Boa noite, Val e professor Zé. Boa noite, Sara. Diva Galvão. Oi, boa noite, meus professores queridos. Estou ansiosa para assistir. Já estamos aqui, meu amor.
Anderson Pimentel, boa noite, Val, Zé e todos da família da arte, beijos e abraços. Beijos e abraços também, querido. Aldalém, boa noite, Val e Zé Arantes, contador de caos, mestre dos pincéis. Boa noite. Boa noite, gente. Boa noite, Maria Via. Fátima Maria, boa noite, Val e Zé, turma animada. É isso aí, Aldalém, nós estamos... amei sua aula com o som da melodia, foi muito linda, obrigada. Ivone Tanco, boa noite, Zé Carlos. Ah, Dona Ivone. Boa noite, Dona Ivone. Um oi, beijo. Dona Ivone. Luiz Carlos Machado, boa noite, gente boa. Boa noite. Boa noite. Linda atriz, boa noite, meus lindos professores. Nossa. Boa noite, minha linda. Forçou mesmo. Reginaldo da Rocha, boa noite, Val e Zé, boa noite. Hoje o Zé tá todo de azul, vocês estão vendo aí como ele tá lindo? É. Ele fica com vergonha quando eu digo que ele tá lindo. Deixa eu ver se eu tenho que ver. É porque eu sei que ela tá mentindo. Eu sei que ela tá mentindo. Eu não gosto de mentir. Zé. Aqui tem um pouquinho de querosene que eu tava limpando meus pincéis. É, eu já ia ensinar o povo como é que faz quando não tem querosene. Tá meio verdinho. Ó, vocês pegam sem querosene mesmo aqui? É. Querosene, quando ele fica velho, ele fica em cima e as tintinhas ficam embaixo. Daí vocês pegam um jeitinho, põe lá. Não sei se eu já falei. Reginaldo da Rocha, boa noite, Reginaldo. Alda Lemos, tudo certo. A linda diz que o som tá bom. Ah, é? Uhum. Pois é, gente. A noite inteira fazendo. Carla Ruiz, tentando boa descobrir. Noite, gente. O som tá ótimo. Fernanda Moto. É, Alda Lemos, acabei de passar por Atibaia. Gilberto Fernandes. Boa noite, Val. Boa noite, mestre. Boa noite, Val. Boa noite a todos, Deus abençoe a todos. Estou junto com vocês assistindo essa Amém. Maravilha de grandes conhecimentos. Um abraço. Obrigado, Gilberto. Um abraço para você também. Marisa Gatini. Boa noite, Val. Zé Arantes. Boa noite a todos. Boa noite, Marisa. Fernando Mota. Boa noite, meus queridos. Zé e Val e amigos. Boa noite. Boa noite. Sueli Maria. Boa noite, casal lindo. Vocês são professores muito queridos. Obrigado. Vocês também são muito queridos. Luzia Fonseca. Olá. Boa noite. Boa noite, Luzia. Deixa eu ver quem mais. Lourdes Fortuna, boa noite, Zé e Val. Boa noite a todos. Luiz Henrique Gabriel, boa noite. Como vocês estão? Estamos bem. Boa noite também. Lindomar Alves. Boa noite, artistas. Boa noite. Boa noite, gente. Antônio Vieira, boa noite, Zé e Val. Demais presentes. Boa noite, Antônio. Presente? Demais presentes. Tô brincando. Margarida Augustino. Boa noite, Val e Zé. Boa noite a todos da live. Boa noite. Oi, Célia Perucci. Boa noite, Zé. Val, boa noite, pessoal. Já dei o meu joinha. Já esquece. Não esquece do joinha, gente linda. É mesmo, bem lembrado. É mesmo, Zé. Hoje nem merece. Hoje os anjinhos estão ajudando. Antônio Vieira disse que já deixou o like dele. Camila Silva, boa noite, Val, Zé Arantes, boa noite. Sueli Zorzan, boa noite, casal amado, boa noite. E agora Maria da Penha, boa noite, Val e Zé, beijos no coração de boa vocês. Boa noite, dessa fã de vocês. Boa noite, minha pintora, tá pintando rosa linda. José Carlos, boa noite, um ótimo trabalho. Obrigado, gente. Vamos ver se vai sair tudo certo hoje. Márcia Helena, boa noite, Zé e Val, boa noite. Maria da Penha já deu o joinha dela pro Zé. É. Reginaldo Rocha, ele hoje tá bonito. Pois é, Reginaldo.
Geni Oliveira, boa noite, Val e Zé, boa noite, querida. Joinha, nossa joinha do grupo está aqui também, um beijo, joinha. Já deixou like pro Zé. Nossa querida Lúcia Micheluti. Micheluti. Boa noite a todos, boa noite, professor querido, beijos. Beijos, Lúcia. É o gato Luiz nosso Henrique, Gabriel, Gabriel, vai ficar top esse trabalho. Obrigado, Luiz Henrique. Márcia Rossi, boa noite, Val e Zé. Boa noite. Gisele dos Santos Ferreira, boa noite. Cheguei aqui. Está uma chuva muito forte. Nossa. Boa noite, Gisele. Marli Moreira, boa noite, gente linda. Boa noite, Marli. Gisele dos Santos, já deixei meu joinha. Obrigada, Gisele. Duvalina, boa noite, amigos da arte. Ô, minha querida, boa noite. Beijo para todos vocês aí. Vamos ver o Zé pintar agora. Isso aí, o Zé tá que tá. Então, gente, posso, Paulo? Deve. Posso? Então, vamos lá. Vamos bolar um fundo. Eu vou explicar para vocês, né, os detalhes. Olha, gente, vamos fazer, antes de fazer o cabelo, vamos fazer o fundo. Primeiro a gente faz o rosto, ainda talvez eu venha fazer alguns detalhes, mas primeiro a gente faz o rosto, é onde a gente tem que apoiar, tal, encostar, a gente tem que estar tranquilo, porque o fundo estando molhado, mesmo que a gente não vá encostar nele, mas a gente fica assim, parece que meio limitado. Então a gente fez o mais delicado aqui, e o cabelo eu não fiz, porque o cabelo tem que ir por cima do fundo. Então, a gente vai fazer o fundo e aí vem fazendo o cabelo dele, né? E depois também que fez o fundo, daí nós fazemos a camisa dele. E como ele está com a camisa clara, então nós vamos fazer um fundo que vai dar um contraste na camisa. Mas também nós não podemos fazer, ele é uma pessoa clara. Então, eu não posso fazer um fundo muito escuro, porque senão vai dar muita evidência. Vai ficar assim uma coisa meia... Tipo, a mesma coisa que está editando foto, você dá um contraste exagerado. Então, vamos fazer um tom agradável, masculino e nem tão forte, né? Uma cor muito boa que eu gosto para fazer fundo. Deixa eu encostar aqui, Val, aqui. Uma cor que eu gosto muito de fazer é um, sabe aquela cor de concreto? Então vamos misturar esse preto com esse verde aqui e vamos fazer uma cor de concreto. Só que aqui, ó, é a cor de concreto, é a sombra da cor de concreto, né? Depois nós vamos clarear. Então eu coloquei preto com esse verde. Verde inglês claro. Preto com esse verde inglês claro. Então, agora um pouquinho de branco. Vamos ver se deu a cor de concreto que eu pensei. Parece que deu, né? Ó. Aí. Deu. Aí, então, a gente começa com uma cor clara em cima e vem fazendo degradê, escurecendo embaixo. Então, vamos lá. Mandar ver. Enquanto eu vou fazendo esse fundo aqui... Eu poderia até contar a historinha, mas acho que eu vou deixar a historinha mais pro fim, né, Val? Tem que explicar direitinho pro pessoal aprender a pintar retrato. Não, mas aqui é o fundão. Aqui não tem aquelas coisas assim, tá tanto. Tá bom, mas você já explicou a cor que usa de fundo, né? Bem já... Bem. Aí na hora de pintar o cabelo, você explica direitinho. Para nossas crianças aprender a pintar também. É, e mostrar para nós. Isso daí. Já respondi a Fernanda. Manda as fotos para mim no WhatsApp, Fernanda. Cida Antunes, boa noite, casal lindo. Vou dar o meu joinha. Boa pintura para vocês. Hoje não vou ficar porque perdi. Minha mãe faz 15 dias. Nossa. E estou triste hoje. Ô, meu amor. Ô, meu Deus do céu. Deus vai confortar seu coraçãozinho, tá bom? Eu também perdi a minha, não faz muito tempo. É, eu também. O Zé também.
Márcia Fátima, boa. Márcia de Fátima, boa noite. Margarida está dizendo que perfeição de retrato. Parabéns, Zé Arantes. Obrigado, gente. Boa noite, Sônia Diel. Então vamos lá. Vamos fazer acontecer. Essa cor aqui, eu vou puxar aqui um pouquinho, porque a tela do retrato aqui, ela é de uma proporção que se for mostrar tudo ela, vai ficar aparecendo só no cantinho. Então a gente vai fazendo e vai mostrando. A gente chega aqui, mas não tampa o risco, porque o risco é muito importante. Vocês podem optar por fazer um fundo lisinho, suavezinho, ou então um fundo assim, mais pincelado. Esse aqui eu acho que eu vou fazer o lisinho, né, Val? Porque é uma pintura assim, estilo clássico, assim, né? Então vamos fazer assim uma coisa, vamos optar por fazer uma coisa lisinha, como se fosse aqueles retratos mesmo, assim, tipo. Deixa eu limpar esse espátula aqui. Então, gente, é isso daí, ó. A gente vai fazendo sem preocupar muito as posições do pincel, das pinceladas. O que importa aqui é colocar tinta na tela. De uma forma que não falte a tinta. Então, essa cor de fundo aqui, gente, é o concreto. Ela. Por que que tá dando um chacoalhado na luz da câmera? Ela é feita com preto e verde inglês claro. Só que na dose certa, né? Porque senão não vai ficar a cor de concreto, né? Se pôr muito verde, vai ficar muito verdão. Então tem que, e se pôr muito preto aí fica cinza, tudo cinza também, né? Então vocês dosam lá para ficar a cor do concreto. É a cor que a gente muito vê nos fundos de retratos, principalmente nesses retratos assim antigos, né? Que a gente, que a turma reproduzia antigamente, lembra? Uhum. Era assim esses tons, essas tonalidades, e eram tonalidades bonitas mesmo. É um tom muito bonito isso aqui. Com sépia também, assim, meio claro. É, também. Fica bonito. Então, o povo gostaram. Tem gente que não gostou, claro. Tem gente que não gosta das músicas. Tem gente que quer a aula falada, lorotenta mesmo. Mas tem gente que gosta das músicas. Eu nem selecionei as músicas, coloquei o que tinha lá. Tinha umas lá que eu nem gosto muito, mas vai lá, eram as mesmas. Tinha umas que é antiga, que eu gostaria hoje de mexer. Tinha umas mais atuais. Mas eu não ia, eu fiquei embirrado. Falei, hoje vai ter live. Nem que seja. E daí eu já deixei aquelas músicas no ponto já. Se não aparecer som, eu vou tacar música nessa coisa. Porque eu não sabia o que que era que estava acontecendo, né? E foi dito e feito. Não teve mesmo som e eu fiz isso mesmo. Estou compartilhando. Tá, compartilha. Misturar mais, né? Concreto, gente. Verde inglês claro com preto. Aquele dia, então, eu pintei no sábado. Daí como eu não estava podendo falar nada, ninguém ia escutar nada mesmo, eu pintei. Taquei tinta. É, porque o quadro ele não era tão simples assim, né? Ele não era tão, tão. Ele era simples, mas não era tão, tão
tão rápido não. Aí eu falei, agora eu vou pintar aqui, né, tranquilo, sem se preocupar muito, porque não tem como falar com o povo. Mas eu garanto que tem gente que gostou mais de das músicas, tem gente que não gosta muito de falação, gosta mais de ficar concentrado, né? Mas é assim, gente, mas como é que a gente vai saber, né? Como é que a gente vai conseguir fazer um esquema que todo mundo gosta? É impossível. Então a gente só pede para aqueles, para as pessoas terem paciência. Quando surgir uma coisinha que não é bem daquilo que ele queria, tenha um pouco de paciência. Sugere aí que a gente vai tentar fazer depois, né? Uma coisa que agrade também ele. A gente fazendo esse fundo aqui, ó, já dá um tchan na tela, a gente já fica feliz já, né? Fala, nossa, olha. Aquele dia mesmo as pessoas perguntaram, né? Queria historinha, todo mundo. Aquela expectativa dessa historinha e nada. Só se eu falasse com a linguagem dos. Como é que é a linguagem do surdo, né? Só se eu falasse daquele jeito. Com G. Como é que é o nome daquela língua lá, Val? Daquele. Tem um nome, esqueci, gente. Como é que é? Ai, tá me esquecendo. Tem um nome de... Tem. que fala lá. Hebraico fala. Alguém aí que lembrar aí, fala aí. Que nós esquecemos. Sil Barretos, estou aqui, viu? Que Oi, bom, Sil, minha que bom. amiga. O dia que você não estiver aí, né? Fique preocupado. É verdade. Dia que ela não tá, a gente fica cabulado, fala, ué, que aconteceu? Anselmo Nil, estou aqui assistindo da Grande Bahia. Muito real. Parabéns, Eval. Deus continue abençoando vocês. Obrigada, Anselmo Nil. Um abraço para você e para o pessoal aí. Ó, gente, esse pincel aqui vocês não viram ainda, né? Paulo Oliveira, tia, que perfeição esse rosto. Você é mil, não tenho dúvidas. A Obrigada, um tia abraço Paula. para você, tia Paula. Ô, tia Paula, daqui uns dias não aparecer por aí. Eu não sei se é na casa do senhor, por causa da pandemia. Ai, eu já fiz isso aqui. Fiz uma Maria José burrada aqui. Moraes, boa noite a todos. Já deixei meu joinha, não vou poder assistir. Ah, que peninha. Um beijo para você, Maria José Moraes. Terça-feira, gente, eu vou fazer uma surpresa aí. Nem a Valdilene sabe ainda o que tá na minha cabeça. Ai, agora eu vou ficar na orelha dele. Eu vou fazer uma. Não vou inventar, que terça-feira é dia de não inventar, né, Val? Vou inventar aí uma coisa aí e vou fazer uma coisa no final que todo mundo vai. As pessoas vão ficar sem. É, como é que é? Vai ser surpresa. Vai ser uma surpresa. Falar, nossa, legal, gente. Gisela Pires, oi queridos professores, vocês, tudo de bom para vocês. São os maiores, imagina. Aqui o maior aqui é só a Val. Obrigada, minha querida. Tu tá linda, 1,75 m. traz um cafezinho pro Zé. Vou trazer, Duvelina, É já mesmo, Dorvalina, já. isso mesmo, Dorvalina. Ainda bem que eu tenho aqui. Carlos Grandini. Boa noite, mestre Zé. Boa noite, Val. Boa noite, amigos. Boa noite, Carlos Grandini. Sônia Diel, Montandam. Sabe a tela, Zé? Sobe a tela, Zé. Oi? Mas é que é assim, ó. Se eu subir. Enquanto eu tô fazendo esse fundo aqui, deixa eu mostrar aqui primeiro, né? Depois eu É. subo. Se eu, essa, porque a tela é de em pé. Se eu erguer tudo, eu vou erguer um pouco, sim, porque vai precisar. Mas eu não posso erguer tudo, porque senão ela vai ficar aqui, no cantinho só. Mas peraí, já que eu erguei. Já, já. Já, já. De, é,
Fernanda Mota, de todas as formas, suas lives são bem-vindas, meus amores. Obrigada, minha Até sem som. querida. Maria da Penha, que perfeição. Deus abençoe. Obrigado, Sil, Maria boa da noite, Penha. Val e Zé, por essa live de hoje. Beijos a todos. Vou erguer um pouquinho mesmo. Beijos, minha querida. Vou erguer a câmera. Fernanda está dizendo que nós enriquecemos as noites. Como faz bem. É um presente de Deus assistir vocês. Maria Via, eu gosto de qualquer jeito. Com música, com conversa, com história. Amo demais. Que bom. É Libras o nome da linguagem. O que, que você fez aqui que apagou? Não, só deu uma pra... eu só mudei de cena sem querer. Ah, mas já voltei. Não foi defeito, não, gente. Berenice Pereira, boa noite, Zé e Val, professores abençoados. Feliz por mais essa oportunidade de aprender. Gratidão, direto de Dublin. Amei a outra live com música linda, vocês são demais. Obrigada, Berenice, beijos para você. Então, Marli foi Moreira assim. Diz que é Braille. É esse mesmo, eu esqueci o... Hoje eu tô com aquela câmera que não dá zoom. Pintura e artesanato, show de bola. Obrigado, Luiz Henrique Gabriel. Acho que é Braille, é isso mesmo. Anselmo Nil corrigindo, não é Grande Bahia, é Grande Belo Horizonte. Tá bom. Não, agora põe na cabeça que é Bahia e fim de papo. Não. Bom, gente, olha lá. Ana Clara Borges de Paiva, boa noite. Eu sou bisneta do senhor Cairo. Olha! Meus primos e minha avó. Obrigado por estarem aí, minhas queridas, meus queridos e queridas. Olha que lindinho o voo. O Zé tá fazendo até as ruguinhas dele, tudo bonitinho. Opa! Para vocês curtirem aí com todo amor. Música. Alda Lemos, mas foi muito bom. Também gostei. Do que, Val? Da live com música. Ah. Solange Emília dos Santos, oi Val, oi Zé Arantes. Que bom poder ouvir vocês de novo. Ou coisa boa. Beijos, professores. Beijos. Querida. Célia Perucci, Cida Antunes, sinto muito. Meus sentimentos. Fica com a gente, vai te fazer bem. É isso mesmo. Alda Lemos, eu gosto de todas as maneiras. Só de estar assistindo vocês é muito bom. Obrigado. Fátima Carreiras, Braille é para cegos. É isso mesmo, aí Libra é para os mudos. É, eu sabia que, que alguém ia saber. Quase fiz um curso assim, mas... Pensou? Eu ter que falar, fazer a live desse jeito? Ó, gente. Eu tô fazendo um escurinho no cabelo dele pra poder aparecer o clarinho. Só que esse escurinho aqui é bem sutilzinho. Não é com aquela tintona. Aquele montão, não. Porque senão depois a gente não vai conseguir puxar os clarinhos. Quando vai fazer esse fundo aí, não pode abusar muito da tinta. Né, amor? Tem que ficar... Não, porque a gente vai voltar com a outra cor por cima, né? Então, se fizer muita tinta embaixo, depois a gente não consegue. A tinta de baixo vai ficar misturando, misturando, misturando e nunca vai chegar no tom. E aqui, gente, ó. É só esfreganinho o pincel. Eu prometi que ia explicar muito, né? Então, eu privei, né, Val? Privei o retrato. Porque, olha, vocês têm que entender que eu tô pintando uma pessoa, família. Não sei se eles vão gostar de ver depois o quadro, deixar o quadro lá, né? Então, eu privei lá. Só quem é que é os membros VIPs, que pode, que tem acesso, né? Mas não deixei público, não.
Eu vou deixar ele para as pessoas que vou configurar lá para o curso de retrato. Por isso que eu estou explicando, fiz querendo explicar bastante o retrato. Porque vai ficar lá, fica fazendo parte do vídeo do curso de retrato. Mas eu vou fazer muito, inclusive outros retratos aí, às vezes um retrato sem. Sim, que a gente vai inventar aí um. Para poder deixar público, né? Também. Então é isso aí, gente. Ó, esse daqui também é um pincelzinho da Val. Esse pincel aqui é teu, né, Val? É, Então pode tá. usar. Pode usar. Ele já tá quase ficando o pincel que é bom porque é ruim. Ó, ele tava cheio de tinta seca aqui, ó. É, eu botei no querosene para amolecer. Tinta de tecido não dá para trabalhar com esses pincéis aqui. Não, tá, é meu. Pode Eu tô ficar. brincando. Acho que esse vai dar certinho para te fazer Opa, os, não dá mesmo. para você fazer os cabelinhos do seu Otávio. Não dá mesmo. Tem que. É só pra pintar aqui. Então, vamos lá. Vamos fazer essas partes aqui que. Aqui eu borrei aqui, mas dá pra ver. Vamos fazer a parte aqui que entra aqui, ó. Tá muito discreto aqui, mas nós vamos fazer do nosso jeito. Porque o retrato, assim, as fotos, não, ele não revela tudo pra gente. Então, a gente vai ter que. Por isso que eu acho que tem que ter um pouco de experiência já para fazer retrato, uma experiência de pintar rosto, assim. Por causa disso, porque a gente pega às vezes uma foto que ela tem, parece que tá boa, mas você olha, não tem aqueles detalhes que a gente precisa. Mas Eu como respondo. as pessoas, espera um pouquinho, como as pessoas estão tão acostumadas a fazer já retrato, rosto, eles já sabem como é que é aquilo lá, mesmo não parecendo. Vai, pode falar. Tânia, boa noite, Val, Zé. Vamos assistir mais um trabalho do mestre. Parabéns. Obrigada, Tânia. Eu quero ver a pergunta do Luiz Henrique. Ângela Regina, boa noite, Val, Zé e todos. Boa noite, Ângela Regina. Luiz Henrique, Gabriel, Gabriel. A primeira parte da pintura está no YouTube? Tá sim, querido. Mas tá privado, hein? Tá? Eu privei. Ah, ficou para os membros VIP? Ficou para os membros VIP. Então, Luiz Gabriel, tá na categoria membro Eu acho que VIP. tá para todos os membros. Qualquer categoria, acho que vai ver. Vai poder ver. É que eu falei agora há pouco aqui. É uma pintura. É uma pessoa familiar, né? Uma figura assim. Que eu não sei se. De repente, fica lá, de repente vem um. Uma pessoa da família fala que não quer, né, tal. Então eu quero evitar, mas. Bem abaixo do Luiz Henrique tem uma outra pessoa que não dá para eu entender o nome porque tá naquelas letrinhas assim meio que greguinha que eu não sei. Tá dizendo boa nopte. É. Boa nopte! Manopte, então, é. Não sabemos Ana que Clara língua Borges, é essa, né? meu primo Arthur falou que quando ele crescer ele quer desenhar igual vocês. Que bom! Não, mas não precisa crescer, não. Começa desde já. Aí que vai conseguindo, já desde já conseguindo. Ronaldo, boa noite, artistas. Boa noite, Val e Zé Arantes. Adoro pintura de retrato. Está ficando top. Obrigado, Laureano Rodrigues. Boa noite, pessoal. Boa noite, Laureano. E vamos que vamos. Então, gente, o retrato da Gabi. Eu tô fazendo, já tá quase pronto ali. Porque nós fizemos duas lives com ele, né? E aí, nós temos esse também, então. Os detalhes agora de lá, o que tô fazendo lá não é tão assim, importante pra mostrar pra vocês. É lá os fundos e tal, as cordinhas do violão, é umas coisas assim, demorada, mas eu tô acabando ele aqui agora. Ele já foi duas lives no quadrinho dela, né, Val? E esse daqui também, se nós não terminar hoje, aí eu vou. Nós não vamos ficar nele, não. No outro live, mas nele não. Esse aqui é. Mesmo que não termine hoje. Olha, gente, tá vendo? A gente faz um fundinho escuro, que é uma cor meio cinza. Eu misturei um pouquinho com cor de fundo ainda, para dar uma harmonia, entendeu? Porque tem que estar integrado, assim, uma coisa na outra. Só que não é verde o cabelo dele. A gente só faz uma nuancezinha sutil, olha, aquela coisa singela ali. Ai, que lindinhos os cabelinhos de seu Otávio.
Aparecendo os cabelinhos teu, A amor. gente olha, epa, epa, epa. Meu cabelo não tá branco, não. Tá grisalho. Tá branquinho. Só Não tem um adianta o povo tá. pouquinho. Põe até na sombra lá pro povo Tá até pensar que tá preto. aparecendo. Tá até aparecendo ali. Então a gente olha no seu Otávio que dá vontade de conversar com ele. Pena que ele não tem mais jeito, né? Mas parece que ia ser legal demais conversar com ele. Garanto que as pessoas aí, que o familiar dele aí vai confirmar. Ele era mesmo bacana para conversar Já com a gente. falaram isso na É, né? outra live. A gente percebe assim pelo olhar da pessoa, de meiguice. É muita meiguice. Agora a gente vai fazendo os acabamentozinho. A pintura é um mistério. Às vezes você fala, essa pintura vai demorar. Aí você vai ver, não é tanto assim. E às vezes tem uma pintura que você fala, ah, essa é moleza, essa aí eu vou fazer nos tapa. E aí você dá tapa, que dá tapa, que dá tapa, e o troço não vai. Olha. Tá ótimo, 81 pessoas assistindo. Para uma live que já está repetida É assim. essa live que eu achei que não fosse ninguém interessar muito, porque é uma live que já tá, as partes importantes aqui já praticamente já tá feito, né? Estão feitas. Então, eu acho que as pessoas, não, muita gente não vai querer, a Na não outra ser. live teve até farofa de ovo, né, gente? Pois é. Com um vucu-vucu, mesmo sem música, a gente teve que animar aqui. Mesmo sem E música ou a mesmo? amiga é, foi sem voz, quer dizer, sem narração. Mas foi legal. Aí eu fiz uma farofa de ovo, sentei aqui, eu olhei o chapéu bonito com as rosas amarelas. Eu fiquei quieta, digo, mas eu vou pedir para elas adivinharem o que que eu tô comendo hoje. Agora, pior que todo mundo ficou com vontade de comer farofa de ovo. Teve gente que foi até fazer depois da live. Ei, e o virar de banana, hein, Val? Ai, gente, o Zé sabe fazer um virado de banana, não sei se vocês conhecem, que é tudo de bom. Ah, tem gente que conhece, sim. E aí, a gente vai cutucando, cutucando. Olha o que a mulher dele tá falando. Tudo isso aí que todo mundo É. fala, estou assistindo e quero te dizer que se vocês conhecessem, tivessem conhecido meu esposo, vocês iam ver o quanto ele era uma pessoa meiga, É, mas a gente percebe. conselheiro, aconselhar as pessoas a viver bem, ser honesto. Ele era tudo isso aí que vocês estão falando. Uma pessoa maravilhosa. Tem um sujinho o nome dele. Todo mundo amava ele, até as crianças aqui da cidade, tudo era vovô e era, sabe, aquela coisa assim, sabe? Ele era muito querido da família e dos amigos. Legal, mano. Fala pro Zé que eu tô muito feliz com a foto, tá? Aí, tá vendo? Será que deu pro pessoal ouvir? É, mas será que é pra podia? Tá lógico, tá falando só bem dele. Falando coisa boa, né? Coisa boa, aí É, pode. esse áudio, pessoal, é da esposa dele que tá assistindo. Ela não fala aqui no chat, mas ela fala aqui no WhatsApp, mandou esse áudio. Não sei se deu para vocês ouvirem. Pois é. Pode encostar a porta aí. Agora vocês pegam esse apoio. Mas esse não, é um que vocês tiverem aí. E vamos fazer os acabamentos, né?
Nossa, vamos, calor, hein? Sônia Soldão, boa noite, artista. Deus abençoe vocês. Amém, minha querida. E a você também. Keila Regina, maravilhoso. Era um homem que gostava de viver, de viajar. O mineirinho mais amoroso. Que bom. Célia Perucci, a cor desse fundo ficou simplesmente maravilhosa. Combinou demais com as cores do retrato. Só um minutinho. Sueli, boa noite, Zé Arantes e Val, abraços. Boa noite, Sueli. Maria Bia, oi, Val. Como faz o virado de banana? Já já a gente vai explicar. Maria José Rodrigues, perfeição é muito difícil. Ah, isso é dom, muito talento. Obrigada, Maria José. Célia Perucci, deu para ouvir direitinho, Val. Que depoimento lindo ela deu do marido. Pois é, Fátima Carreiros, deu para escutar sim. Está muito real, parabéns. Maria Bia, deu sim, muito linda. Jacira Costa, boa noite, Val e Zé, e a todos. Atrasada, né? Mas entrei antes e dei meu like. Tá bom, querida. Não, vai levar bilhetinho. Se tivesse banana, que nem fazer um virado pra tu. Eu escutei. Falando mal de mim. Olha, gente, é os acabamentozinho. A gente vai apoiando. Agora, como tá seco, eu posso apoiar aqui mesmo. Com muita cautela, agora os mínimos detalhes. Esse retrato aqui, a tela é de pé, então tem que ficar lá na frente. Daí ele cansa, a gente cansa mais do que uma outras coisas que a gente vai pintar. Coloca a tinta, depois vem com pincel sem tinta, gente, pra gente envolver assim, ó. Aquele cuidado, gente, para não estragar, porque o retrato é isso que eu falo sempre: uma coisa muito pouca causa um dano muito grande, ou então um conserto muito grande. Ó, e tem sempre uma coisinha ali querendo, ó, um mosquitinho, uma pedrinha no pincel que não sei de onde que surge. Eu não sei o quezinho, e não é não sei o quezinho, e assim vai. Que chega a ficar envolvido.
ser a quantia exata. Não podemos passar do ponto. Valdilene foi fazendo sei o quê, não sei aonde. Foi fazendo sei o quê, não sei aonde, não sei porquê. Ela já vem. Agora vamos lá para o pescoço. Vamos lá, colocando a cor aqui no pescoço. Primeiro a gente coloca, tem que subir um pouquinho aqui. Primeiro a gente coloca a cor intermediária. Com todo cuidado para não apagar o risco, né? Pouquinha tinta, porque a gente vai voltar com a outra cor por cima, fazendo as sombras. Então é aqui, ó. Aqui onde vai ter sombra, tem que pôr bem pouquinha mesmo, bem pouquinha tinta. O que que tá acontecendo aí, é lá embaixo, muito carro, aí o pessoal chega, não tem lugar pra estação. E o João Vitor quer sair, tava cheio de carro na frente. É? Uhum. Mas já deu pra arrumar lá. Ele vai sair, não vai conseguir? Então tá bom. Colocamos a cor intermediária, se vocês olharem, tá um pouquinho mais amarelado, mas eu acho que eu vou colocar um pouquinho mais de rosa mesmo, pra não ficar tão diferente. Maria Olívia, boa noite, Val e Zé. Estou aqui curtindo com som ou sem som com vocês, são maravilhosos. Muito obrigada. Ah, mas tá com som, não tá? Ou parou o som? Não, tá funcionando. É parou, porque não, na outra não teve. Tá traumatizado. Jota Cardoso, boa noite, Val e Zé Arantes. Grande abraço do tamanho do Amazonas. Eita, abraço grandão. Abraço tá mais de metro. Eita, obrigado. Um abraço grandão do tamanho do Paraná. Marisa Ávila, boa noite. Boa noite, Maria. Tia Paula, eu tenho uma foto do meu pai. Quando for aí, levo pra você pintar pra mim. Olha, tia, nós pintamos. Nós pintamos. Pode aqui também. Pode mandar pelo celular também, pelo WhatsApp. É, a gente pinta aqui, se quiser. Pinta aqui na... A receita. O pessoal quer a receita, Zé. Do virado banana? É. Vou contar como é que foi que eu experimentei o virado de banana. Tá, conta aí a historinha do virado de banana, depois eu conto como é que faz. Assim, nós fomos dar aula numa cidade por nome Bandeirantes. Aí nós chegamos no finalzinho da tarde e tinha bastante banana aqui, bem madurinha. Mas sabe aquelas madurinhas que já tá começando a ficar com as casquinhas meia pretinha, bem molinha? O Zé disse, eu vou fazer um viradinho de banana. Eu achei aquilo tão esquisito. Só vi ele amassando a banana e amassar, ficou só aquela coisa mole, gosma. E botou numa frigideira, botou mais um pouquinho de água, botou um pouco de açúcar. E aí foi botando farinha de milho, foi fazendo aquele pirão. Eu olhei, achei aquilo tão estranho, mas tudo bem, Val, experimenta para não fazer feio. Aí, gente, foi logo assim no começo, sabe? Fazendo gracinha, dando uma de chique. Aí, como lá no Nordeste a gente fala, eu não vou esnobar, então vou experimentar, que assim, não vai fazer pouco caso do prato. Aí eu fui lá, botei um pouquinho só no prato, quando eu experimentei, nossa, que negócio bom, e haja comer aquilo, que gostoso que é. Então é assim, amassa a banana, bota a frigideira pra esquentar, põe um pouquinho só de óleo. Ou nem precisa, se não quiser. Se quiser botar um pouquinho de margarina, põe.
Aí você põe a banana, vai mexendo que ela vai cozinhar um pouco. Então, quando ela estiver soltando aquela fumacinha, aí vai botando farinha de milho ou então farinha de mandioca, farinha branca. Aí vai mexendo, mexendo, botando um pouquinho de água para ela ficar bem pastosa, mas deixa ficar naquela consistência de um angu, sabe? E aquilo vai sair um cheiro pela casa inteira. A vizinhança vai ficar com vontade, vai querer comer também. Nem precisa mistura, já come só aquilo ali que é uma delícia. Aquela banana nanica é a principal para isso. Então, vocês sabem aquelas bananas que tá quase estragando, quase tá muito madura, não tá estragando, mas tá muito madura, que o dono da quitanda vende assim por. Até dá pra gente às vezes. É aquela. Pica lá umas. Acho que umas 10 bananas, né, Val? E corta ela em rodelinha pequenininha assim, pra ficar mais fácil de diluir, né, no fogo. Pronto, gente. Falei a receita. Agora é só fazer aí. Aí vai, coloca um pouquinho de óleo, vai fritando, fritando, mexendo, mexendo, mexendo até ela ficar misturada, sem pedaço. E aí. Você falou, mas eu vou falar de novo. Explica. Tá afoguinho. Nossa. Aí. Eu tô com essa mania de afogar, não sei por quê. Aí, gente. Vocês colocam. A hora que tiver tudo misturadinho já assim, vocês colocam um pouquinho de água pra ficar meio molhadinho assim. E vão colocando farinha. Açúcar e farinha. Mas não vai colocar muito açúcar, não, porque a banana já é bem docinha. Se colocar muito açúcar, estraga, fica muito, muito doce. Tem gente que Vão coloca até colocando. canela, né? Não, não, pode colocar o que quiser, mas vai estragar. O gostoso é puro mesmo. Só farinha de milho. E vai mexendo, mexendo, mexendo. Cuidando para não ficar durão também, né? Na hora que ficar mais ou menos assim. Pegajoso, né? Assim, vocês deixam lá esfriar, fria, fica mais gostoso ainda. Eu gosto quente. Ah, cada um gosta de um jeito, né? Eu gosto de pães frios. Isso aí, garanto que tem gente aí que estão assistindo aí que sabe já como é que é. Já faz também. Maria José Rodrigues, nossa, como pode, hein? Só com máquina fotográfica. Então, é isso aí, gente. Virado de banana. Quando a Valdilene chegou, que ela não conhecia virar de banana, ela não conhecia sopa de mandioca. Que mais, Val, que você não Tem um conhecia? mosquitinho aí, Zé? Tem. Tá. Anderson Pimentel, Zé, este mosquitinho que está aí na tela, eu achei que ele estava no meu celular. Não, mas E não, já tem não tá um mais aqui. tempo que eu estou tentando tirá-lo do meu celular. Mesmo, até eu pensei. Esther Moreira, que perfeição. Daqui a pouco o senhorzinho começa a falar. Sandra Mota, Val, não terminou o quadro da chuva, não, né? Não, meu Não, amor, tá. tem que esperar secar mais para poder fazer aquela água por cima, os pingos. É, mas aí vão terminar. Eu quero. Aquela chuva lá é uma novidade. Aquela lá eu quero fazer para todo mundo ver. E eu quero que esteja sequinho para me explicar certinho o procedimento, né? Etiane Ferreira, boa noite, Val, Zé e todos, seis. Boa noite, Ana gente. Clara Borges, que dia termina o quadro? Qual, meu amor? Qual, da chuva? Tá esperando secar, né? Será que seca até? A dura que eu passei mais tinta agora esses dias, né, Val? É, depois do dia 25 que vai terminar ele. Jacira Costa, nossa. Como desde criança virado de banana com farinha de milho, ser o melhor. Eu não falei? Feito com banana, melhor ainda. Marisa Abre, aprendi a fazer este virado com minha sogra. Dalva Panotim, boa noite, Val e Zé. Estou ansiosa pela chegada do meu quadro. Qual que é o quadro Opa! dela, Val? Ah, eu não sei, porque é muita gente lá no meu WhatsApp, eu não sei.
Eu sei que hoje nós enviamos aquele quadro com as rosas. Tem da montanha para enviar amanhã e do carro de boi. Só não lembro o nome. Olha, tenha paciência aí, não vamos brigar com nós não. Nós vamos mandar todos. Nós queremos que vocês cobrem nós mesmo. Tem Porque a gente às aquele vezes. lá do pôr do sol vermelho, que eu também não lembro de quem que é. Vou procurar onde foi que eu anotei para poder enviar. Então, deixa eu falar. Nós queremos que vocês cobrem nós mesmos. Sim, lembra a gente, tudo. Mas não vão brigar com nós, não. Não vão xingar nós, não. Porque não precisa, Acho que gente. não está com nada Eu não estou atrasado. com má intenção, nada. Não De precisa quatro. brigar, não. É só falar, olha, gente, o meu, você saiu e tal. Nós estamos com muita coisa aqui, né? Às vezes a gente pode acontecer da gente esquecer algum, sim. Daí vocês mandam uma mensagem falando, olha, o meu quadro já saiu. Nós vamos ver como é que tá. Maria Via disse que vai experimentar o viradinho. Faz aí. Qualquer coisa me chama no WhatsApp que eu explico. Marisa Ávila. Uma delícia mesmo. Diz que a avó dela morava em Jacarezinho. Ah, o pessoal do Paraná sabe essas coisas. De Jacarezinho, ali pertinho. Nós estava lá ontem, nós fomos lá ontem. Né, vó? Ah, desse aqui, do senhor Cairo. Eu acho que o Zé termina hoje. Se ele não terminar, ele não vai finalizar na live, não. Não. A expressão dele já foi feita aqui, então... O principal, que era a expressão, foi feita aqui todo na live, né? Então já tá registrado isso. Porque agora o que importa para as pessoas já, né? A gente já tá... Agora só falta pintar a Bati a mão aqui. camisa, essas coisas assim. Maria José Rodrigues, eu não quero perder a chuva, por favor. Tá bom, meu amor, não vai perder, não. Inclusive, Ativa acho o que sininho. eu vou fazer mais quadro de chuva, Oswaldo, porque chuva aí é uma coisa muito bacana. Gente, não esquece de deixar um like pro Zé, de ativar o sininho para vocês receberem notificação. Quem tem celular, vai aparecer um símbolozinho assim em cima do celular, do YouTube, aí puxa para baixo, arrasta que vocês vão ver as notificações dos vídeos. Dalva Panotinho, o meu e o das rosas, você já enviou, o meu é o das rosas, você já enviou. Não enviamos, não foi? Foi. Das rosas cor de rosa. Nós enviamos um quadro de rosa hoje, acho que você quer o dela? Eu mandei o link para ela. É? Maria Olívia, eu faço essa banana e é mesmo uma delícia, mas como boa mineira, coloco uns pedaços de queijo. O Zé não gosta. Não, de gente, queijo. Eu acho que vocês vão gostar mais sem queijo. Mas se quiser experimentar por queijo também pode, gente. Experimenta lá. Dos dois jeitos, daí vocês veem o que gostar mais. Então, o virado, por ele ser bem doce, você pode fazer um bife, um peixe grelhado para comer junto, um peito de frango, alguma coisa grelhado. E aí substitui o arroz com ele. Ah, eu não sei, por mim... A Zé só gosta pouco. Por mim é só o virado de banana e Bom, pronto. Zé não gosta de muita mistura, gente. Tendo um arroz e um feijão bastante caldo, para ele já tá ótimo. Tem mais uma coisa também que vocês precisam saber. É o pastel, né, vó? O pastel que a gente faz aqui é diferente. Na outra Outro segredo. A receita do pastel. Todo mundo que eu convidei para comer pastel, comeram uns 10. Só não comeu mais porque acabou, né, irmão? É uma coisinha, um segredinho, gente. Só que como é segredo, então nós não conta. Não, nós não conta, né? Nós não conta agora, mas na próxima live a gente conta. Olha, gente, aqui, ó. É assim. O que tá vendo aqui, nós vamos fazer lá. Igualzinho, gente, igualzinho. Com um pincel bem delicadinho. Sem exagerar, sem deixar faltar. O retrato é isso aí que eu falei tanto que é dia, falo de novo.
Não tem segredo nenhum. É só fazer certinho. E igualzinho tá lá. O que, se você vê uma coisinha lá, ó, se tiver um cocôzinho de mosquito lá, vocês, na dúvida vocês colocam lá também. Porque vai que é uma pintinha. Vai que é uma pintinha que ele tinha. Então é assim, gente. Não pode escapar nada. Botar os áudios dela, que ela quer que bote. É? Deixa eu botar todo o volume. Então bota. Então tá bom. Caiu as de pai. Ó, eu gostei. Ai, que legal, Zé. Então tá bom. Então, gente, vira ela, tá, ela auxiliando nós aqui. Pelinho de gato, porque aqui tem gato, gente. Nós temos gatinho pra todo lado. Você olha, tem um gato deitado. Vamos ver se eu vejo uma lá. Olha lá, a preguiça que tá. O Anderson Pimentel disse que tá com água na boca para fazer o viradinho. Faz, gente. Faz. E o pastel também é outra tentação. Então explica logo, né? Parece que Porque até fica pensando no feitiçaria o pessoal. pastel. Tanto que fica tentador. O pastel é facinho, né? O pastel não é um pastel comum que nem a gente compra assim, não. Olha, Zé, que legal que ela mandou, ó. Igualzinha a camisa É que você tá. mesmo, né? Mas aí você vai usar as cores que É, eu ela vou fazer mandou. um azul aqui na roupa dele. Tá ótima essa camisa aí, a cor. Então, a gente fazer uma pessoa assim já de idade é mais trabalhoso, tem muitos detalhezinhos assim, pra gente fazer. Mas não é mais difícil, é mais trabalhoso, não é mais assim, mais de impossível de fazer, não. Dificuldade por causa do tempo, só que demora, né? Mas é só fazer com cautela que vai fazer. Isso não tem dúvida. A Dalva Panonte. Val, você faz falta na live do Zé. Domingo eu vi só o seu pezinho, esmalte vermelho. Nossa, o povo não perdoa. Não. Tava aparecendo mesmo meu pé, eu lembro. Um buraquinho tá Descobri depois. pronto, já todo mundo viu. Pastel de angu?
Como é esse? Depois me dá a receita, Anderson. É, nós também queremos receita. As novidades que tem por aí também nós queremos. Nordestino adora um angu. Ah, vou contar uma historinha para vocês. Quando eu era criança, a gente tinha uma canoa, né? A minha mãe tinha uma canoa, mas com meu pai, uma canoa bem grande. E como eu sou a mais novinha, a caçulinha, eu não gostava de mingau com leite, de papa com leite. Eu enjoei, porque quando eu nasci, me deram de presente uma cabra, né? Então aquele leite da cabra fedia no meu nariz, eu não aguentava mais. Mas eu mamava no peitinho da minha mãe até 4 aninhos. Eu lembro que Coitada da eu tua mãe. pegava o banquinho, carregava e dizia: senta, mamãe, por favor. Isso é vergonha, então. Minha mãe chegava morta de cansada e eu botava o banquinho para ela sentar, adivinha para quê? Olha só que isso é vergonha. Credo. Então, deixa eu contar a história da canoa. Aí a minha irmã. Minha mãe saía para trabalhar e meu pai e a minha irmã, que tinha 16 anos, que cuidava de mim, que era pequenininha assim, mas eu já andava, ia pescar, porque a gente morava na beira do rio Mearim. Aí ela pegava farinha d'água, aquela farinha amarela, fazia um angu só com água. Ela molhava aquela farinha e ia amassando até virar assim, um angu bem liguento. Então, aquele angu, ela fazia as bolinhas pequenininha, botava no anzol, jogava no rio o anzol e pegava umas sardinhas gostosa para fazer caldo, sabe? E aquela sardinha era para ela fazer nosso almoço. Tá, mas aí não tinha com quem deixar a valsinha. Levava a valsinha para pescar junto, botava dentro da canoa. E aí, aquele pirãozinho para pescar os peixinhos, adivinha quem comia? Quando a minha irmã procurava o angu para colocar nos anzóis, já era. A Valzinha já tinha comido o angu todinho. Morre de fome. Aí, sorte que já tinha pegado alguns peixinhos para levar para fazer o caldo para nós comer. Mas era gostoso demais, gente. Eu ainda gosto disso, vocês acreditam? E a minha irmã conta cada história engraçada de mim. E eu adoro quando eu vou para lá, para ela ficar me contando as histórias, o que que eu aprontava quando eu era criança. Então aí a gente ia, eu ficava sentadinha dentro da canoa e aquela bola de angu para ela ir fazendo as bolinhas pequenininhas e botando no anzol para pescar. Aí descuidava um pouquinho, eu comia o angu, tinha que esconder o angu da pescaria, a isca, né, que chama. Mas esse bichinho vergonha. Zé, ela pegava também camarão, assim, uns camarão bem pequenininho para botar no anzol. Eu também comia os camarãozinhos cru. Só se era um tormento na vida da tua irmã, meu Deus. Parecia um bichinho da beira d'água mesmo, o socó. Eu lembro de uma pescaria também que nós fomos. Foi assim, gente. Eu não gosto de pescar, mas nos tempos atrás eu pescava. Agora eu não tenho coragem mais, eu tenho dó dos peixes. Mas uma vez o meu tio, ele foi num rio que tem aqui perto, um rio grande. Pescou tanto peixe, veio com uns 2 sacos de peixe. Nunca vi tanto peixe. Aí, nossa, todo mundo, nossa. Daí logo depois, no outro dia ele foi de novo, porque ele empolgou, porque tava pegando peixe, que é uma loucura. Vou pescar de novo. Foi lá, trouxe aquele mundaréu de peixe de novo. Pronto, todo mundo senhor, vamos pescar, vamos levar. Eu falei, ah, eu vou também. Pronto, levei a catiça junto. Chegamos lá, no mesmo lugar, todo mundo pescando. Aí eu já até nem pesquei mesmo. E ninguém pegava peixe, coisa nenhuma, nem beliscou o anzol. E ainda para piorar mais, eu estava ali sentado na beira de um rio, e tinha um riozinho menorzinho que desembocava naquele rio grande. Eu estava naquele rio pequenininho, olhando a água assim, tinha uns capins, e de repente mexeu com aquele capim, aquela coisa. Falei, que será que é isso, meu Deus do céu? Fiquei com vontade de sair correndo, mas com vontade de ver o que que é também. Joguei um pau lá. Tinha um peixe, Val, eu acho que dava uns 20 quilos, era um exagero. Nossa! É.
Só que esse peixe, eu não sabia que era peixe, né? Porque aquele barulho, aquele movimento tão grande, aquele capim dentro d'água. Eu pensei que fosse um bicho, uma onça. O peixe era tão grande que eu assustei e saí correndo em vez de pegar. Ele tava no rasinho, era facinho de pegar. Eu assustei e saí correndo com o peixe, olha que eu vi o tamanho dele. Falei, meu Deus do céu. Se fosse outro ali no meu lugar, tinha pegado ele. Porque ele tava ali no. Ele foi pro rasinho, no lugar assim. Que era fácil, fácil pegar. Então, além de ninguém pegar nada, porque o Zé levou a catiça junto, ainda a catiça zoou da nossa cara, fazendo parecer esse peixão tão grande. Não vai sujar a camisa de tinta, Zé. Hã? Não suja a camisa de tinta. Não, sujar nada não. Olha, gente, esses detalhes tem que fazer com cuidadinho. Humberto Bagatinho, fantástico esse trabalho. Parabéns ao casal. Ô, Abraço. Humberto, obrigado por estar aí. Humberto é o Tavorense daqui, Val. Nosso vizinho Nosso praticamente, né? vizinho mesmo, isso que eu ia falar. Obrigado, Humberto, por estar aqui assistindo nós. Agora eu já não posso contar mentira mais que o Humberto tá Eita por aí. escaramel. Oi, queridos e amados mestres. Deus nos abençoe. Amém, querida. Você também. Eva, como é que eu vou contar mentira agora? O Humberto tá aí? Cleusa Lima Duarte, boa noite, atrasada. Estava na missa, meus queridos professores e amigos da pintura. Boa noite, Cleusa. Lindo, perfeito esse retrato. Cheguei na hora da historinha. É, mas tem mais historinha, mas hoje vai ficar assim mesmo. Tá aí, né, Val? Os peixes fugiram. Você tem um azul para fazer? Tem, né? Um azul bonito. Já tem Tem até na azul. paleta aí. Azul é o que mais tem aqui. Zé, eu tô vendo ele na paleta, o azul. Tá? Mas não é esse azul, não. Tem o fitalocianina que vai dar uma cor mais. Mas eu acho que aqui a gente também não pode chegar. Fazer tão cheguei assim. Não. Porque senão é fugida do. Esse padrão nosso aqui, né? Então, gente, ó. A gente vai fazendo aqui os detalhezinhos. Eu não vou fazer todas as ruguinhas também, né? Vou deixar um pouquinho menos. É, deixa ele um pouquinho mais jovinho. Eita, mundão. Então, ó. Você então era terrível, né? Comia todos os mingau, as coisas dos pescadores. Tem uma história de pescaria também. Eu sempre gostei de pescar, não, de ir pro mar por causa da natureza, né? Eu nunca gostei muito de pescar, não. Eu tenho dó de peixe. Então aí, um dia estavam uns amigos, meu irmão, inventaram de pousar num rio. Inventar de pousar no rio. E tá, vamos então. E o rio não é tão longe daqui. E aí, tem duas histórias desse tipo. Essa uma, nós fomos no rio, então todo mundo aí se arrumando pra ir e tal. E eu peguei um colchãozinho pequenininho, enrolei. Peguei um saquinho, enchi de açúcar. Peguei outro saco, enchi de sal. E fiz aquele fuzuê a todo mundo. Que é isso, Zé? Você vai pescar ou vai, sei o quê, viajar, vai mudar, tal. Começaram a zoar de mim. E eu fiz tudo isso. Peguei uma cobertinha, fiz uma baita de uma mala, vó. Sabe aqueles cara que pula de paraquedas, aqueles que tem aqueles parapentes, que negociam nas costas, que exageraram? Ficou daquele jeito. Eu fui capengueando com aquele pesão, todo mundo zoando a minha cara. Mas veja bem o que aconteceu, gente. Chegou a noite, eu levei limão, eu pensei em tudo. Aí chegou a noite, gente, aquela alegria, todo mundo pescando e tal, e vai aquele fervo dentro d'água. Daqui a pouco começou a esfriar. Começou a esfriar, a água começou a ficar fria. Tá, eu já não tava pescando mesmo, já tava deitado no meu colchãozinho lá, reloladinho, certinho.
E o povo já ali olhando torto meu colchãozinho. Ah, Zé, deixa eu colocar pelo menos a cabeça aí, então. Porque tá tudo deitado no meio das pedras lá e frio. E eu com uma cobertinha. E tava ruim de pescar, não pegava quase nada. E a fome foi apertando, só tinha umas lambarizinhas. Val, aí, o que que aconteceu? Eu tive que pôr meu colchãozinho de travessado para todo mundo pôr a cabeça nele. A cobertinha pro Zé me travessar para dar para cobrir os outros. Aí eu fiz uma limonada com aquele limão, com aquele açúcar. Todo mundo ficou doido por causa da limonada. Eu fiz o quê? O peixe, todo mundo comendo sem sal. Eu ainda zoei. Falei, não, vocês não estão zoando de mim agora. Vocês não vão comer com sal. Mas depois fiquei com dó, né? Dei. Só pra encher saco. Aí, pronto. Tudo aquilo que eles caçoaram de mim foi o que eles suspiraram tanto naquela noite. Aquele frio terrível que fez. Porque aqui no Paraná é assim, tá um calor insuportável. Mas de um ar para outro faz frio. Frio de tremer mesmo, não é, Val? A gente vai pescar, a gente sai, às vezes pensa que vai estar um calorão danado. Mas de repente faz aquele frio e a gente não, se não tiver prevenido. Olha, tá vendo quanto tempo eu tô ficando só aqui nesse lugar aqui? Mas também, gente, esse daqui é o mais difícil. Fez isso aqui, o resto também é. Mas só que é menos. E a outra pescaria, outra história, gente. Eu tô contando porque aqui não tem muito segredo, mas eu vou colocar o fundo aqui da camisa dele e vou contar mais uma historinha. Aí eu vou explicar na hora de fazer as dobras, porque tecido também é uma coisa muito legal, vocês precisam saber. Mas enquanto eu vou colocando esse fundão, eu vou contando mais uma historinha. Então vamos fazer azul, né, Val? Então, gente, ó. Essa, inclusive, foi a mesma turma, Val. Nessa época eu era solteiro, nesse tempo, eu era novo. Ah, pescar de novo, aquele alvoroço. E calorão também. E eu fiz uma coisa, né? Já levei aquele monte de coisa, mas já sabendo que eu ia ter que dividir. E aí eu fiz outro levar também. Deixa o saco levar. Aí já ficaram espertos, já levar. Mas aconteceu uma coisa diferente esse dia. Nós estávamos dormindo assim já à noite, já todo mundo já tinha pescado e tal. Fomos dormir. E eu não conseguia dormir, né? Porque pernilongo, verde mato, né? Assim. De repente, gente, eu inventei de levantar e assim, dar uma olhada à volta assim. Eu vi tudo iluminado, Val. Parecia uma cidade assim. Essa história parece que é mentira, né? Mas não é, gente. Olhava assim no mato, se assim, tava, parecia que tinha uma cidade no meio do mato, parecia que tava cheio de luz. Inclusive eu tinha esquecido essa história, graças a Deus que eu lembrei agora. Aquelas luzes assim, intensa mesmo, aquele monte para todo lugar que você olhava. Sabe quando você olha, você está viajando de ônibus de noite, de repente você vai chegando na cidade, você olha assim, aquela luz intensa. E eu, como não tenho medo de assombração, essas coisas, eu fui lá para ver. Eu cheguei lá perto, olhava assim, aquelas luzes no barranco, em todo lugar tinha. Eu peguei e revirava assim com a mão, aquilo ficava na mão da gente iluminando. Ó, Val, tenho certeza que alguém que está assistindo conhece esse fenômeno. Ficou tudo iluminado, aquelas coisas assim, aqueles pau podre, assim, por dentro, tudo luminoso. Você nunca viu isso, Paulo? Você morou no sítio? Eu já tinha visto, mas só que não com tanta intensidade assim. Eu fiquei encantado de ver aquele tanto de luz. E aquilo, eu fiquei ali olhando, pegando aquilo na mão, olhando. Naquele tempo, não é que nem agora que tem. Acho que é coisa de vagabundo. Não. Existe, é um fenômeno que tem. É, as coisas que apodrecem, elas formam. Você já viu aquele interruptor de luz que brilha de noite? É mais ou menos aquilo lá, daquele jeito lá. Então, gente, é uma coisa muito bacana.
Ó. Ler os comentários? Pode ler, eu tô fazendo fundo aqui. Depois eu vou explicar bastante aqui na hora de fazer as sombras. Maria José Rodrigues, acho que vocês vão criar um aplicativo de receitas culinárias. É mesmo. A Mônia começou a fazer um canal lá, mas Pois disse que não deu é. tempo de postar mais, né? Muito serviço. Aí, Creuza Lima Duarte, eu também tenho, Zé. Morro de pena dos peixinhos na hora de pegar eles. Eu solto tudo, eu nem pego mais. Não A tem coragem. Shirley, boa noite, meus amados. Boa noite, nossa amada. Zélia Soares da Rocha. Boa noite, Zé Ival. Essa pintura tá demais. Você arrasa, Zé. Acho o máximo. Pintura de figura humana, parabéns. Maria Adalcina, está perfeito. Obrigado, Shirley. Cheguei atrasada. Perfeito não tá, não, mas tá. A gente vai Seja levar. bem-vinda, minha amiga. Sua presença é especialíssima aqui conosco. Anderson Pimentel Val, achei a receita do pastel de angu no YouTube e postei no grupo. Momento Ana Maria Braga. Eba! É, mas Só que igual esse minha pastel. mãe usa fubá de milho, mas dá certo com fubá comum. Tá bom. É, ó, só que esse Ah. pastel que eu tô falando aqui, se eles soubessem, o segredo não é no, na massa. O segredo tá no recheio. Depois nós fala lá no grupo pro pessoal a Não, eu vou receita. comer aqui e vou mostrar para eles, pra fazer má inveja. A hora que seus filhos chegarem aqui, nem vão fazer para eles, né, vó? Tanta coisa que eu vou fazer pro meu filho. Gente, meu filho tá vindo do Maranhão pro Paraná. Nós vamos Vai fazer o passar uma pastel. semana comigo. Pastel de. Olha, a gente faz um fundo meio termo, cuidando para não tampar os riscos, ó. Só que aqui já não tem muito problema, porque a gente já conhece, já sabe identificar o risco aqui, mesmo que tampa. Porque aqui já não é que nem ali mais, que não pode ser 1 milímetro fora, né? Aqui já não tem tanto essa preocupação. Ele gostava de azulão, assim, ela falou, né? Ó, eu não ia fazer azul, gente, mas aí. A mulher dele disse que ele amava azul. Então vamos Mandou até fazer. uma foto aqui Mandou, mostrando. tem uma foto. É, Maria José Rodrigues, essas luzes acontecem com a oração no Monte das Crentes, já ouvi falar. Ah, que legal! Sueli Zorzan. Zé, você é um excelente pintor. Você, com sua linda humildade, divide lindamente e com muita exatidão. Parabéns. Deus retribua com muita saúde e felicidades. Obrigado. Obrigada. Reginaldo Rocha, Val, qual é o tamanho dessa tela? É 45 por 60. É um. Essa aqui é maiorzinha um pouco, hein? Deixa eu ver. O tamanho tradicional. Ah, não, é 50 por 70. É isso mesmo. 40 por 60, Val. Ah, é? 40 por 60. É porque nessa posição parece que ficou tão grande. Mas é grande, né? É, né? Não é O Antônio 43. José, faz tempo que não vejo o barulho dele, ó. Você que ele não tá mais por aí? Hoje o Antônio José não tá por aqui, não. Reginaldo Rocha, Val. Ah, esse aqui eu já li. Olha, gente, um fundo, meia boca, meio termo. Não é a cor mais escura, nem mais clara. Ó, gente, lembrar que o Zé pinta retrato assim individual, pinta a família, pinta o casal. É, quem quiser. É, aqui essa parte, essa etapa aqui, gente, é sem excesso de tinta. Aqui tem a mão dele, que eu não sei se eu faço a mão ou faço só a roupa. Porque ele tem com a mão cruzada, o braço aqui.
Mas eu vou fazer a roupa aqui, deixa a mão. A mão eu vou fazer aqui depois. Ivan. Então, na live, faz tempo que eu não vejo o Antônio José nas lives. Ele veio naquele dia, hoje que ele não tá. Então, é isso aí. A gente começa a acostumar com as pessoas, depois a gente acha falta. A Sil, mesmo dia que a Sil não tá aí, a gente já fica do lado. Ela tá aqui, ela já veio aqui dar um oi. É que A esse pessoal, Shirley. Zé, eles estão trabalhando agora porque todo mundo vai entrar de recesso. E algumas pessoas fazendo encomenda, tem muita gente fazendo trabalhos para dar de presente no final do ano. Não, eu sei. A gente tá falando que quando não tá, a gente fica. Aqui tem o ônibus no asfalto, que a gente via tanto, agora não vê mais. E assim nós vamos levando a vida. Pintança pra lá, pintança pra cá. Ué. Tudo certo aí, não? Então, gente, eu tô aqui tentando achar pegar um embalo para fazer mais uma live no meio da semana. E talvez eu faça com as músicas, né? Já que a turma gostar, eu vou selecionar as músicas que eu. Algumas que eu não quero. A gente vai fazer. Eu vou fazer uma live no outro dia da semana, não sei o que. Tô prometendo, mas eu ainda não sei o dia, porque esses dias tá tão apurado, não tô tendo tempo nem de pensar. Oh, mas é muita coisa aqui. E eu quero fazer um monte de coisa, quero fazer tudo, mas sabe como é que é, né? Olha, gente, agora nós vamos fazer a sombra desse azul. Nós vamos colocar agora nem vamos olhar na foto mais, né? Porque é só as dobras. Então, gente, a sombra desse azul, nós vamos fazer o azul puro. Vamos colocar um pouquinho de preto nele. Pra dar aquela queimadinha legal. Porque senão fica muito reganhado, assim, ensanhado aquilo, né? Nós não vamos querer assim. O retrato mesmo, tem tantos aqui, todo mundo querendo. Eu peguei muito. Agora eu tô aqui, penando pra fazer todos eles. Mas a gente faz. A gente fica meio perdido aqui, muita coisa, mas a gente vai fazendo, fazendo, fazendo. Quando vê, já tá tudo pronto. Agora, o que tem lá na foto, a gente vai fazer aqui.
gente vai fazendo as sombras com toda a cautela, gente. Não pode ficar que nem louco fazendo, exagerando, correndo, pressa. Pintura não pode ter pressa. Por isso que eu falo, gente, tenham paciência. Tenham paciência, porque se começar a pressionar o pintor, claro, com um jeitinho, né? Mas começar a pressionar assim, muita. Dependendo do jeito que a pessoa pressiona a gente fica sem ação, a gente fica assim, desestimulado para fazer. E a gente acaba não fazendo até um trabalho tão bom, né? Porque a gente não tá. Depende de estado de espírito da gente. Tem que estar bem, tem que estar tranquilo, tem que estar relaxado. A gente tem que estar feliz, a gente tem que estar light aqui. Porque a gente vai fazendo, vai com cuidado, vai fazendo aqueles detalhes e tal. A gente não tem aquela ansiedade para terminar. A gente vai fazendo, melhorando, ajeitando. E no entanto, é evidente, né? Mais cautela, mais cuidado, resulta. Tá bom. Isso aí. Resulta, evidentemente, num resultado melhor. Eu disse Nossa, o para quê? ele que vou buscar cafezinho para ele, nem deu bola. Não, eu falei que tá bom. As dobrinhas. O que tá lá fazer aqui? Isso aí. Preciso nem estar falando, é isso aí mesmo. É evidente. O que tá lá, nós vamos fazer aqui. E assim a gente vai chegando cada vez mais no ponto, né? Então, a gente não esqueçam que eu estou fazendo a sombra do azul. Eu não estou usando o azul puro, porque senão ele fica assim muito, muito assanhado demais. Não precisa também, isso é exagero, né? Então, a gente vai fazer pôr um pouquinho de preto nesse azul, o mesmo azul, para a gente conseguir fazer as sombras. Essas pinturas assim, encomenda, assim, gente, às vezes dá menos pessoa na live, né? Porque a gente tá fazendo uma encomenda, a gente continua ali fazendo. Por exemplo, aqui quem tava querendo aprender a fazer rosto, o conteúdo de rosto já foi, então às vezes não interessa mais. Mas sempre tem aquele conteúdo. Então, gente, ó, por exemplo, Olha, amorinho. tecido. Olha só. Agora, viu só, o povo tava sentindo falta, né, ó. Aí, gente, ó. Cafezinho para vocês, café com leite. Eu vou ligar agora um pouquinho aqui, ó. Agora não tem Acalmou o mais estacionamento. Oi? Já acalmou o estacionamento. É mesmo, né? Considerem tomado. Eu esqueci que tem uma câmera lá. Olha. Dalva, oi Dalva, você manda pelo meu WhatsApp, tá bom? Mandar o quê? Manda Tá para mim curioso aqui. foto para fazer orçamento. Boa Curioso. noite, Luiz. José Rodrigues, Maria José Rodrigues. Este senhor é real, vivo? É encomenda de algum parente? Sim, querida, foi a esposa dele que encomendou.
Luci Ramos, boa noite, Zé Ival. Amo assistir suas lives. Parabéns pelo trabalho. Lindo. Obrigada, querida. Beth Machado, eu gosto de live com ensinamentos. Obrigado, Zé Ival. Obrigada, Beth. Está meu fone de ouvido. Então, gente, aqui não tem segredo. As dobrinhas. Primeiro faz uma cor intermediária, né? Ó, uma cor intermediária, só que nós estamos fazendo azul, mas é a cor intermediária que não é nem esse mais clarinho e nem o mais escurão. Depois vem fazendo as sombras. Depois eu vou fazer as luzes também. Agora eu estou fazendo as sombras. Só de fazer a sombra já vai ficar bom. Moisés Ferraz, boa noite, Val. Moisés aqui, boa noite, Moisés. Pera lá, gente, tô tomando café. Ai, que linda, eles dois, ó. Você vai pintar essa aqui também. Opa. Olha, que legal. Que foto bonita essa aí também, né? Lindíssima. Não aguenta esse negócio aí que você botou pra subir. Tô com medo de você cair. Não cai, não. Se cair, o povo vão dar risada só. Não vai dar nada, não. Machucar não vai. É que, olha, gente, eu gosto de estar bem alto, assim, porque eu fico em cima da foto. Por isso que eu coloco essa coisa aqui. Aqui, gente, embora não esteja aparecendo ali, mas é isso aqui, ó. Olha, não está aparecendo. Mas nós vamos fazer. Calor que tá, irmão. Hoje eu não tô usando pincel de pelo de lobisomem, quase nada desses. Hoje até usei uma brocha aqui gigante aqui, ó, para fazer o envolvimento. Que aquela hora a Valdilene tava lendo, aí eu não quase não comentei, né? Para fazer, a gente coloca a tinta, assim, quando é uma superfície grande, você quer deixar bem suave, bem liso, usa o pincel grandão. Inclusive aqui tá precisando aqui, ó. Porque o pincel grande, ele dá essa possibilidade de envolver suavemente grandes. De preferência, pincel de pouco, quer dizer, de pelo macio, né? Hoje eu dei férias pro pincel de penugem, pena de asa de anjo. Pincel que é bom porque é ruim. Mas eles estão aqui. Eita. Lembrando vocês que terça-feira eu vou pintar, acho que flores, né, Val? Na hora de pintar flores de novo. Vou pintar rosa. Vou pintar rosa branca, gente. Sabe por que que eu vou pintar rosa branca? Porque a primeira live que eu fiz foi rosa branca. Embora tenha ficado bonita a rosa, a live ficou... ficou ruim demais a live. Então eu vou privar aquela live e vou fazer outro. E vou fazer outra bem feitinha. É mesmo, Luiz Ferraz. Será que você encontrou um parente aí?
O que aconteceu, Val? Porque tem o Moisés Ferraz e tem o Luiz Ferraz. Então, Luiz está nossa. dizendo que ele acordou do cochilo de 4 horas só para ver o Mestre Zé. Cochilo de 4 horas. Meuza Maia. Boa noite, Zé Arantes. Val, pintura a óleo ou acrílica? Parabéns, muito capricho. Essa aqui é pintura a óleo, gente. Então, para quem perdeu aquela explicação, é o seguinte: faz uma cor intermediária, que não é nem a cor da luz extrema e nem a cor da sombra extrema, e faz um fundo todo. Depois faz, mistura a cor da sombra e vem fazendo ela. E no envolver ela, você já tem já tem aqui o meio escuro, né? Que não é nem o escurão e nem o mais claro. E aí, depois volto fazendo as luzes. Agora eu estou fazendo a sombra. Para essa sombra desse azul aqui, eu utilizei o azul fitolocianina para fazer a sombra. E um pouquinho de preto para queimar esse azul, para o azul não ficar tão berrante. Senão, porque nós fizemos aqui um fundo meio assim clássico, né? Vamos dizer assim, né? Uma coisa, uma cor meia. Vamos supor que seja clássico, né? Acho que é isso, né, Val? E aí não combina também Nossa, amor, tanto. tão real mesmo. Meu Deus do É? céu. Deixa eu ver aí no celular. Deixa eu ver no celular. Nossa, agora a minha câmerazinha lá, ela pega tudo. Acho que até você parece lá na câmera, Val. Parece. Deixa eu ver. Cadê meu braço? É que aí tá atrasado. Não, mas é uma coisa. É mesmo. Só que tá muito branco, né? Poderia escurecer um pouquinho, né? Não, tá bom. Então é isso aí, gente. Deixa eu pôr lá pra eu poder ver a dobrinha. Preto, azul fetalocianina, para fazer a tonalidade da sombra. Quebra. A Beth disse que o gatinho desceu do sofá e tá deitadinho no chão, esticadinho, sentindo muito Pois calor. é, a câmera. Olha lá, ó. Essa Tá câmera dando da pra ver, câmera da a janelinha vai para quem Beth? gosta de bisbilhotar. Ela pega tudo, nunca vi desse jeito. Uma abertura impressionante. E a janelinha hoje tá. Acho que a turma tá mais querendo ver a janelinha aqui. Né, Val? O povo tá mais querendo, acho que é que abre aquela janelinha para ver tudo que tem aqui. Etiane, Val, como faço para tirar dúvida com o Zé? Pode mandar a pergunta aqui que eu leio, meu amor. Pode mandar a perguntinha aqui no chat que eu respondo para você, eu e o Zé. É. A Etiane que está falando. Pode perguntar, gente. Vocês podem perguntar aí, ó. Luciana Santos, boa noite, Val, Zé Arantes, boa noite a todos. Nossa, que perfeição! Tá batendo palminha. Obrigado. Obrigada, Luciana. Sara Carvalho. A live de Rosa Branca está ótima. Sara Carvalho, Val, o professor Zé ainda não pintou rosa vermelha. Mas ele vai pintar, meu anjo. Vai pintar rosas vermelhas bem bonita para nós. Então, eu vou pintar terça-feira rosa branca. Vou fazer um galho, né? Assim, mais ou menos parecido. Só que eu vou fazer mais galho, mais folha.
E vou explicar bastante, porque aquela primeira live que nós fizemos de Rosa Branca, foi a primeira, né, Val? Foi a primeira live, né? Foi. Nós embananamos tudo. E o vídeo ficou de pé. O vídeo ficou de pé, gente. Então eu não estou satisfeito com ela. Então eu vou fazer o outro muito melhor. O Luiz Ferraz, meu pai e mamãe dizia que eu enxergava atrás das paredes. Eu observo, Val, tudo que é detalhe, nem mexo o semblante, parecendo uma coruja. Fica de zoio. Joinha, está lindo o seu trabalho. Obrigada, Joinha. Rose Bolzan, boa noite para todos. Cheguei tarde. Que perfeição, Zé. Obrigado, gente. Luiz Ferraz, Val, você tá tão amorosa com o Zé hoje. É meu amorzinho pra cá, é meu amorzinho pra lá. É, eu Cada já tô até desconfiando palavra. já, porque eu ia pedir alguma coisa Tiane depois. Ferreira, quero saber sobre proporções. Não enviei porque não tem a ver com a live de hoje. Mas o Zé vai falar um pouquinho Ixi, eu pra tenho lá nos meus você. membros VIP lá os vídeos lá de proporções. É só este Lá, assunto. teoricamente, tá tudo lá as teorias. Toquinho, você tá aparecendo nas câmeras, Toquinho. Eita, Zé, tá uma bagunça ali e a câmera tá mostrando bagunceira. É, agora você não pode mais deixar as coisas bagunçadas, porque a câmera aqui vai dedar. Mas, É. ô Luiz, é assim que eu sou o tempo todo, não é, Zé? Mas tem dia que eu tô. É assim que é o tempo todo, e o tempo todo querendo alguma coisa. Brincadeira, gente. A Valdilene é um amor de pessoa. É uma das pessoas mais bondosas que eu já vi na minha vida. Mais amorosa. Você também é. Então ela é assim. Luiz Ferraz, a esposa desse senhor deve estar adorando essa homenagem ao seu esposo. É linda a homenagem. Nossa, Luiz, ela acabou de mandar uma foto linda deles. É quando completaram 50 anos de casado. Tá tão bonita a foto. E o Zé ainda vai pintar. Então, agora na semana do Natal e Ano Novo, eu acho que quase toda noite vai ter live. Vai ter muita live. Porque nós não vamos É. dar aula presencial e eu vou receber umas visitas, mas vai ser só depois do Natal, É, então. eu vou tirar atraso, vou fazer vídeo para meus membros VIP, muitos vídeos. Agora nesses no final de ano que a gente não, né, Val? Vai dar para fazer muito, muito. Eu estou preparando um monte de coisa já para fazer. José Carlos, boa noite, Zé e Val. Boa noite, José Carlos. Boa noite, gente. Boa noite, José Carlos. Meu xará, né, vó? Creuza tá achando a camisa lindíssima, Zé. O Zé também tá de azul hoje. É. Pois é, sobre os vídeos VIP, mesmo que fiquei com dúvida, como achar o ponto de fuga, etc. Ah, entendi. Como achar o Então, ponto de fuga? manda mensagem pro WhatsApp dele, ó. Bem aí no vídeo aparece o número Mas tem dele. mais, tem a explicação disso também. Acho que ela não viu esse, então. Ó, esse número que termina 5896 é o do Zé. Adiciona, manda uma mensagem no WhatsApp para ele, Etiane. Tá bom? É, Pode mandar uma mensagem para ele, querida. lá nos membros VIP tem as explicações mais profundas, mas se gerar dúvida ainda, vocês perguntam para mim que eu vou responder. Inclusive, se eu ver que a pergunta é interessante mesmo, eu faço o vídeo, eu respondo com outro vídeo.
Por exemplo, se ela quer saber onde está o ponto de fuga, parece que eu expliquei isso aí. Se caso eu ver que ainda está Ela não faltando, entendeu direitinho, amor. Ela quer mais uma explicação eu sim. explico, eu faço mais vídeo. Eu estou empenhado em fazer vocês aprender, saber. José Carlos, não tenho participado, mas deixo de mais de não deixo, acho que é isso, de ver e dar igual que vocês merecem. Obrigado, meu querido. Eleide Gomes, boa noite, casal maravilhoso. Boa noite, Eleide maravilhosa. Léo Silvino. Oi, Léo. Boa noite, Valizé. Boa noite, Léo. Etiane Ferreira, ok, obrigada. Pode mandar mensagem. Tá dando para ver direitinho aí o número do celular no vídeo? Se não tiver, me fala que eu escrevo aqui para você. Então é isso aí, gente. Ah, ó, vocês que estão lá inscritos no membro VIP, lá vocês têm direito de perguntar. Só que às vezes a gente não consegue ver, às vezes, porque muita tanta coisa aqui que passa batido. Então manda para mim no WhatsApp. Por exemplo, meu Facebook mesmo não abri esses dias, não deu tempo de abrir o meu Facebook. Pois é. Mas ó, agora com o final de ano, né, a gente não vai parar de dar as aulas aí presencial por aí, a gente vai dar um tempo. Vai dar tempo de eu fazer muita coisa. Inclusive, vou fazer mais do que o normal para poder depois, né, ficar normal, né, Val? No janeiro, por aí, né? Gente, para quem chegou por agora, deixa o like pro Zé. Clica bem em cima do vídeo, que vai aparecer uma listrinha vermelha embaixo e vai aparecer um pontinho vermelho. Pega esse pontinho vermelho e leva até o finalzinho do cantinho direito do vídeo, que aí vai atualizar, porque às vezes vai chegar atrasadinha aí para vocês, tá bom? Então, gente, eu vou fazer o quadro da próxima, da Rosa Branca, que eu vou fazer. E aí, a surpresa vai ser essa. Não vai ser surpresa, vou falar já. Eu vou pegar o nome de todos os meus membros e vou sortear entre eles, vó. Eu vou Isso. sortear mesmo, a tela vai sair para um deles, para quem for meus membros lá, ó. Qualquer um deles. Todo Maria membro. Via está dizendo que vai ser um presente de maior de Natal, ter live todos os dias. Pois é, vai ter sim, muita, vai ter a da Fran, segunda, terça do Zé, eu quarta. Aí vai ter quinta, vai ter sexta, vai ter sábado, só não vai ter domingo. Mas de vez em quando vai ter domingo. Até domingo, né? Esses dias eu fiz domingo, eu gostei da ideia. Sabe, gente, a pandemia voltou, tá atingindo muita gente, tem muita gente isolada em casa. Então aí vai ser legal e vocês vão passando aí, falando sobre nossas lives, para as colegas assistirem, tá bom? E é isso aí, gente. Hoje o Zé não tá falando muita tontice. Hoje eu tô sério, né, Val? Oi, Fátima, ele vai subir um pouquinho quando ele pintar essa parte de cima, porque a câmera tá em cima e ele quer que pegue bem os detalhes, tá bom? Depois eu vou A parte erguer. que ele tá pintando, ele tá mostrando bem aí para cima. Depois eu vou erguer a câmera bem para aparecer todo o quadro. A Cida Flamengo, boa noite, casal lindo. Cheguei atrasada, mas já estou assistindo esta linda pintura. Obrigada, Obrigado, meu gente. amor. José Carlos, Val, eu admiro muito a cumplicidade de vocês dois, pois eu e minha esposa somos assim também. Parabéns por vocês serem assim, pois é a prova que Deus criou um para o outro. Verdade, meu amigo. Muito obrigado. Amilson Gomes. Boa noite, Val e Zé. Parabéns por esse dom maravilhoso de ensinar. Obrigado. Etiane Ferreira. Estou assistindo no celular, mas consegui ver sim. Tá bom. Lia Ribeiro. Pinturas em tecido. Boa noite. Que chique. É esposo da minha amiga Iraci. Beijos, amiga linda.
Beijos, querida. Obrigada por estar aqui também, Lia. Ângela Regina, Zé, quanta perfeição. Obrigada, Ângela Regina. Luiz, ô Zé, deve estar até voando diante de tanto chamego. Não, eu tô com o pé É amarrado aqui no mesmo, chão para não sair Luiz? flutuando. E o pessoal tá rindo aqui do Luiz. Eu tenho que ficar aqui, ó, calçando um sapato com uma sola de ferro de 10 quilos para me conseguir ficar no chão. Senão os elogios vão fazer o Zé flutuar. Tá falando é do meu chamego, Zé, com você. Então, chamego também. Ana Souza, boa noite, casal. Boa noite, Ana. Ó, gente, agora a gente vai fazendo aquelas luzes para dar um volume na camisa. Só que também não podemos exagerar nessa luz, né? Tem que ter um limite, gente, um limite. A Sara tá falando que nem tá parecendo uma pintura, tá parecendo uma foto de tanta É, perfeição. eu até nem tento fazer virar uma foto. Esse braço, essa mão aqui eu vou fazer depois, Val. Porque, né, pra... Hoje, será que nós vamos fazer caixinha do mistério hoje, Val? Faz. Então, gente, vamos fazer caixinha do mistério. Será que tem bastante gente? Quanto tempo a pessoa tem assistindo aí, Val? Tá pouco, né, hoje, né? 94. Até hoje não tem muita gente aqui. Hoje vai ter mais chance de ganhar quem tá. Então, gente, terça-feira, rosas. Fazer um quadro de rosas branca. E esse quadro vai ser sorteado. Eu vou ver lá os meus membros, vou pegar eles. Os nomes deles todos e vou sortear entre os membros, meus membros VIP. Mas ainda assim vai ter a caixinha do mistério para todo mundo. Não é membro VIP, é o membro VIP, né, Val? Os todos membros. O sorteio. O que você acha? Só os Todos membros os VIP? membros. Todos os membros, né? É, todos os membros. Os privilégios do membro VIP ficam para os vídeos. É verdade, Cleus. Uma caravana. Tem um hotel aqui gostosinho para vocês ficarem. E um preço bem acessível. De manhã eu vou Mesmo. para lá fazer cuscuz para vocês. Eu Tapioquinha. prometo que vou fazer virar de banana. Zé faz viradinho de banana. Pastel milagroso, pastel catiçado, que faz outro comer que nem louco. Eunice Lima, boa noite, casal. Zé Arantes, o vídeo sobre espelho d'água para membros VIP está sem som. Não teria som mesmo? Será que não tem som? Nossa. Ô louco, gente! Ó. Se não tiver o som, eu vou colocar. Mas parece que tá assim. Será que ela não. Você fez com música, né? Não. Eu fiz o vídeo para explicar mesmo. Se... Mas ninguém reclamou. Se tá sem som, olha, gente, eu vou pôr Hoje isso. nós Vou vamos fazer outro. descobrir. Depois eu José vou ver. Carlos, que realiza essa obra. Cadê? Parabéns. Creuza Lima Duarte, que legal, rosas e ainda branca, maravilha. Vilma Gonçalves de Oliveira, boa noite, casal mil. Boa noite, Vilma. Eu vou ver lá depois se teu Cadê vídeo teu tá sem celular, som. Zé? O meu celular tá descarregando. Porque era pra ter. Era...
Sei lá, Val, porque senão as pessoas tinham reclamado também. Gilzimar Alves Costa. Boa noite, o quadro do meu sogro está ficando perfeito, parabéns. Não sei onde está meu celular, não. Obrigada, Gisilmar. Ele estava por perto aqui, Val. Já vou pegar. Tá aqui. O meu está descarregando. Uhum. E você já sabe o que vai colocando na caixinha do mistério? Botãozinho é só uma sombrinha para lá, pro lado de baixo, né? Ó. Aí a luzinha no outro lado. A gente vai. Pera lá. Olha só. Aqui tá. Aqui tá aparecendo, gente. Ó, eu não vou fazer a mão. Então, a sombrinha. É quase que nem a gotinha. Sombrinha e luzinha, ó. Depois a gente vai ver se tá sem som mesmo, hein? Fiquei cabulado agora. Aí tem os. Olha, gente, aquele quadro que eu fiz no domingo, que não tinha som, e colocamos música. Aquele quadro, eu vou vender ele e vou doar o dinheiro pra... Ou eu faço outro, Val, pra fazer isso. Pra ONG lá, esses tempos atrás, gente, vou contar uma coisinha pra você. Eu vi um videozinho de um gatinho aqui, ceguinho. Eu fiquei 3 dias sem conseguir dormir pensando naquele gatinho de dó. Eu falei, eu vou fazer alguma coisa pra ajudar esses bichos. Acho que eu vou convidar a moça da ONG lá pra vir aqui, ao vivo aqui, né, Val? Uhum. Acho que eu vou fazer o outro quadro, junto, aquele lá de deixa. E vou fazer, e se alguém comprar, vai ser, o dinheiro vai ser lá pra comprar as rações dos gatinhos, sei lá, se tiver algum gatinho doente, lá pra ajudar lá. Eu vi o gatinho ceguinho total mesmo, assim, eu morri de dó. Falei, meu Deus do céu, que judiação. Eu fiquei com aquilo na cabeça, até hoje, eu deito na cama, eu fico chorando de tristeza de ver, de saber que o bichinho tá sofrendo de ação. Não poder enxergar, não poder brincar, não poder nada, aí é demais, né? Vamos ver o que mais que temos aqui. Tem muita coisinha ainda pra fazer aqui. Mas acho que essas últimas coisas aqui eu vou fazer depois, né, Val? Eu vou esperar secar mais um pouquinho. É, os detalhezinhos pode fazer. É, pra fazer últimos detalhezinhos. E esse braço aqui eu vou fazer aqui. Quanto tempo de live, Val? Deixa eu ver aqui. 2 horas e 7 minutos. Então, gente, acho que vai ficar por aqui. Aqui está. Eu vou erguer mais a câmera. Não sei se vai pegar foco, porque... Ó, entenderam por que eu não coloquei para aparecer a tela toda? Porque senão o quadro fica assim, ó. Fica assim, parecendo só um pedaço da tela. Então, gente, tem muita coisinha aqui ainda, mas eu não vou fazer na live, que não vou. Eu vou fazer
depois aqui em casa, porque daí a gente faz durante o dia, com a luz do dia. É os detalhes mais minuciosos ainda, né, Val? E aí, gente, nós vamos colocar aqui a caixinha do mistério para vocês tentarem adivinhar. Val, você sossegou aí? O que que aconteceu? Rubem Perini, boa noite, mestre. Val e colegas, abraço aqui do Rio Grande do Sul. Um abraço, Rubem. Abraço meu também. Reginaldo Rocha, ah, já fui lá, né, Reginaldo? Pete Machado, eu falei que o vídeo dos membros VIP está sem som. Eunice Lima, a Pete Machado também disse que o vídeo está sem som. Eunice Lima, Pete Machado, falamos juntas. Eu vou lá ver qual que é o vídeo que está sem som. Do espelho d'água? Porque esses dias tava com o cubaco nossos negócios mesmo aqui. Você viu que nós não conseguimos nem fazer as lives direito? Mas eu vou lá e faço de novo, gente. Vocês têm que cobrar de mim mesmo. Fizer lá, o meu membro VIP são sagrados para mim. Que burrice a minha! Eu cliquei na primeira live e o Zé ainda não tinha nem pintado a camisa do Senhor. Vai ser burro lá no fim do mundo. Que Ô, Luiz! isso? Zé, a Val tá deixando a desejar na leitura. Seja durão, Zé. Pronto, já atualizei a leitura, Luiz. Durão, eu sou durão, oxa, eu sou duro. Não consigo, não tenho dinheiro pra comprar nem uma placa de vídeo. Esse tipo de durão eu sou, Luiz. Tô brincando, então tô comprando aqui uma placa de vídeo pra nós fazer ficar mais perfeito as nossas coisas aqui. Aí, gente. Olha só, se eu fosse fazer a live. Geni Oliveira, muito lindo, mas vou dormir, tô com muito sono. Boa noite, meus pintores preferidos. Boa noite. Bons sonhos, minha amiga. Olha, gente, agora eu vou desligar um refletor. Porque aqui dois refletores. Quando desliga um, ele fica melhor a pintura. Começou a derrubar as coisas. Ó, ele fica melhor. Só que pra pintar fica meio escuro aqui, mas na câmera, Val, fica melhor, sabia? Ele não tá pronto ainda, gente, mas eu vou terminar ele aqui agora. Ficou ruim, ficou cheio de marca por cima, de fio, É os tudo. fios, né? Daquele jeito tava bom. Bom mesmo. E vamos ver lá na câmerazinha. Deixa eu aumentar a câmerazinha. Creuza Lima Duarte, eu também, Geni, estou muito cansada. Boa noite, É, eu sei queridos, que vocês fiquem estão. com Deus. É isso aí, gente. Aí, né, ó? Ficou bom, né? Pra mostrar, né? Ó, por aí vocês veem o tamanho do quadro, ó, qual é grande. Tá ótimo. Então, tem aqui, ó. Eu vou tirar um pouco a olheira dele. Tem umas coisinhas que eu vou fazer ainda. Eu vou mexer, deixar perfeitinho. E daí vai mostrar ele concluído É, a da na Gabi também eu vou próxima mostrar. live. Isso. Então é isso. Vamos pôr a caixinha do mistério aqui, vamos? Você falou que vai fazer? Não, você vai fazer. Vai procurar alguma coisa para pôr. Vai na Deixa cozinha. bem pequenininha a caixinha. Então, gente, eu vou colocar um negócio dentro da caixinha do mistério.
Obrigado, pessoal. Agora essa Obrigado, câmera pega tudo. Luiz. Essa câmera pega tudo, gente. Agora tem que tomar cuidado com essa caixinha de mistério. Rita, esse caramau. Nossa, fantástico o trabalho. Parabéns para vocês, perfeito. Obrigada. Luiz, bom, não, excelente. Sara Carvalho, maravilhoso. Vilma Gonçalves, está lindíssimo. Ah, é o último vídeo lá dos membros que está sem som, é isso? Coloca um pincel aonde, minha irmã? Rita Escaramel. Deus abençoe muito vocês, meus queridos. Vai ter caixinha do mistério. Thelma tá dizendo que você é fera, Zé, hein? Sara Carvalho, boa noite, Val, boa noite. Verdade, Luiz. Lúcia Michelucci, professor, estava vendo pela TV. Está magnífico. Boa noite para todos. Boa noite. Rubem, o Zé fugiu. Acho que vai entrar na caixinha. Verdade. Fátima Carreira, espetacular. Obrigado por nos ensinar. É fera mesmo. Parabéns. Obrigado. Achei uma coisa aqui, mas ninguém vai adivinhar nunca. Mas é isso mesmo. Doido, nem eu sei o nome mais disso aqui, mas se alguém falar, eu vou lembrar. Então, gente, hoje nós vamos fazer a caixinha do mistério. Primeiro, com pouca gente. Tem um negócio aqui dentro. Que eu esqueci o nome, mas se alguém. Mas depois que eu mostrar aqui. Ai, como é que é o nome disso aí? Tá bom. Tem um negócio aqui dentro. Quem adivinhar, vou dar 5 minutos. E a Val vai escrever valendo aí. Vocês já conhecem a regrinha, né, Val? Eu vou passar pro celular do Zé, porque o meu tá descarregando. Você escreve aí valendo e coloca pra Vai despertar 5 aparecer minutos. assim, Zé Arantes. Mas sou eu. Então, gente, eu vou fazer mais live com música. Eu vou selecionar as músicas, ver outras músicas aí. E fazer. Você coloca valendo e coloca aí o. Quadro que a Beth está falando, e a Berenice, magnífico professor, boa noite. Deus abençoe cada vez mais suas mãos, direto de Dublin. Boa noite, Beth, Berenice, Ana Souza. Boa Vamos noite. lá, vou escrever aqui valendo, mas aí o alarme, Zé, Coloca acho que dá ali, dá para fazer, 5 minutinhos dá. Você coloca valendo, aí dá o celular que eu ponho para despertar. Eu esqueci o nome desse negócio aqui. Ah, já lembrei. Já lembrei. Ó, botei valendo com o nome Zé Arantes. Só que eu já tô avisando, vai ser difícil. Ó, entre o valendo ou encerrado.
eu não sei o que que é que tem aí, como é que eu vou dizer? Eu vou te cochichar no teu ouvido aí. Tá. Aí, 5 minutos. Será que o microfone pegou isso, Val? Sei. Eu cochichei meio alto, hein? Ó, eu cochichei meio alto no ouvido da Valdilene. Tô com medo que alguém escutou. Agora vamos erguer o som até o último. Quem adivinhar vai ganhar aí um quadro que a gente vai ou ver se tem um pronto ou fazemos. Tem 84 pessoas. Né? É, né? Hoje não deu, né? Muita gente. Né? Claro que deu. Não. Faltou um pouquinho pra 100. É uma não. Live repetida. Foi. Então, mas por causa disso mesmo. É, é uma live aí. De um conteúdo que onde o principal já foi na live passada, né? Uhum. Mas não tem problema, né? Eu quero que a pessoa veja a live dela sendo executada aqui, ou com a tela sendo executada aqui. Vou lavar minha mão enquanto isso. Né, pancinha? Aqui tem gato. Olha, a câmerazinha aí, ó, pega o teu inteiro. Não é nada meu, gente. Nada que pertence a mim. Pelo que ele falou aqui, pelo que eu entendi, não é nada meu. Tô dizendo que não é nada meu. Nem entendi direito o que você disse. Não, eu vou falar o nome aqui, vou mostrar. Mas é, não é fácil acertar, não. Nem eu tava lembrando o nome. Olhando aqui. Até ele, meu Deus do céu, hoje de ação. Ele custou foi muito lembrar o que que era, gente. O nome do que ele tá colocando, que ele colocou aí. Mas de vez em quando a gente coloca coisa fácil, viu? Foi dar uma voltinha, Beth. Eu não duvido muito se não já tá lá em cima da minha cama. O Pitoco. Ele é bem folgado. Ah, lá, lá na cadeira lá. Ah. É o Pitoco. Dá pra ver, né? Eu acho. Deu pra ver? Será? Não sei. Não, aqui não dá. É aqui, né, que ela viu, né? É, o gatinho desceu do sofá e deitou no chão. Se ela viu descer do sofá, então tá vendo ali. Vamos ver. Nós não estamos nem olhando o chat, gente, porque nós não conseguimos ver mesmo, não dá tempo. Ou não tá pipocando muito hoje, Val? Tá. Eu não tava nem conseguindo mais ver nada. A gente não consegue ver, porque fica rolando muito pressa. Aí quem acertar, se alguém acertar, vocês avisam aí, mostra o print, né? Pra gente doar o quadro. E se o quadro for, a gente for ter que pintar, ele vai demorar pra depois secar. Tem que ser. Se tiver algum quadro seco aqui, porque tem bastante tela que a gente pinta, mas que tá tudo vendido, irmão. Está tudo vendido nessas telas, né? Contagem regressiva. Tem
Teve uma pessoa que pediu para reservar o quadro dos crisântemos, mas ela desistiu porque a família toda tá com Covid. Louco. Aí, gente, acabou o tempo. Eu vou abrir. Aqui dentro tem uma coisa, inclusive procurei tantos negócios, Val. Aqui dentro tem uma lente condensadora. Ave Maria, então, lente condensada. É uma lente condensadora isso aqui. Inclusive, Val, tem duas. Você lembra que comprei uma outra? Essa aqui. Quem que ia adivinhar isto, meu então, Deus? Nem eu estava lembrando o nome desse negócio aqui. Agora que eu lembrei. É uma lente condensadora. Eu entendi ele dizer aqui no meu ouvido, gente, leite condensado. Não. Aí eu pensei assim, mas aqui não tem leite condensado. Onde foi que ele arrumou isto? Isso aqui, ó, vai nos faróis do carro. É que eu tô pretendendo fazer um refletor com isso aqui. Pro refletor ficar longe da gente, pra condensar a luz só na tela aqui. Pra tentar tirar os brilhos aqui. Tá, né? Vamos se despedir um pouco. Logo, logo. Que isso? Quero tomar um banho. Gente, muito obrigado por tudo. Aqui está. Eu tenho certeza que ninguém falou, mas se por acaso alguém falou lente condensadora aí, ó. Manda o link, o print aqui, as pessoas. Se fosse alguma coisa de fazer gambiarra, né? Ah, eu ponho o que tá na minha frente aqui. Hoje mesmo eu procurei, não achei nada que pudesse pôr. Que merda. Elma tá dizendo, ah, não sei nem o que é isso. Nem eu. Não, eu mesmo não tava lembrando o nome. Mas, ó, eu coloquei. Ó, às você vezes tá coisa que fácil. A sua camisa azul está linda. É? O João que deu pra ele, meu filho. Que ganhou a camisa. Gente, muito obrigado. Né, Val? Muito despedido do povo, né? O povo tão cansado lá também. Muito obrigado pela atenção de vocês, pela companhia. E que tudo que dê acertou? Certo. Ah, não. Ninguém acertou nada, não. José Carlos acertou. Jura? Ele falou isso? Não. Não. Eu quero a minha mãe. Mas eu não vi, gente. Não, se alguém falou lente condensadora, que eu duvido muito. Falou não. Lente condensadora? Cadê você, José Carlos? Boa noite, ó, gente, manda o print aí pra nós aí, se falou dentro do... Se falou mesmo e falou dentro do... Entre o valendo e o encerrado. Você não escreveu encerrado, né, vó? Nunca escrevi. mas despertou. Até o despertar do celular, relógio, é, né? O despertador já... Despertador já é o encerrado, né? Eu não tô achando, gente. Como é que esse José Carlos, uma lente compensadora? Não, compensadora não é. É condensadora, gente. Ela condensa a luz. O louco, mas mesmo assim, como é que ele teve a ideia de falar uma coisa dela? Mas tem essa lente compensadora ou ele esqueceu de botar o D? Aí eu puxando o saco pra ele. Ei, José Carlos. Você tá aí? Mas ele falou quando isso aí? Aqui, ó. Tá, mas antes ou depois? Se for confirmado que... Bom, mas é compensador. Ele falou, não acertou, né? Não. É condensadora, José Carlos. Pode até ser que você ia falar condensadora. E agora acertou já no início, já. É? Tá bom, gente, uma boa noite. Ah, falei compensadora. Lente compensadora. É, mas existe esse? Lente compensadora, não sei nem o que que é. Ela é condensadora. Ela condensa. Ela pega a luz que é espalhada, ela condensa, fica num lugar só. Esse é, ela concentra num lugar só. Eu comprei para me fazer um retroprojetor. Então eu tinha que ter uma lente dessa. Inclusive comprei duas, porque uma não funcionou, que essa aqui não era o que eu queria. Mas mesmo assim, como é que ele foi falar uma coisa? Quase que. Eu acho que ele escreveu errado.
Ele escreveu Compensador. Achando que se acertou, é evidente, tem treta. Não, ele não acertou, né? Falou compensadora, mas mesmo Você assim acha eu que tô você não podia admirando. dar só meio quadro para ele, Eu hein? vou rasgar a tela aqui, vou dar só a metade. Boa noite, meus amores. Ah, tá. É que minha luneta tem uma lente que compensa o grau. Ah, entendi. Tá bom. Olha só, gente. Eu quase que coloquei essa bendita, essa lente de luneta, compensador. Eu pensei, olhei ali e falei, isso aqui, eu achei que era difícil demais. Olha só. Lente de luneta. Essa aqui que é lente compensadora, não é? Quase, Val. Ele ia acertar. Meus Ai, meu amores, uma Deus do boa céu. noite. Deus abençoe todos vocês, livrem de todos os males, protejam todos os Ah, familiares livra de vocês, de todas as malas, livra. Se principalmente tiver uma mala, joga fora. dessa pandemia. Livre todos vocês e quem tiver com algum problema assim, que Deus proteja e dê muita, muita saúde para todos nós. Boa Sim. noite, fiquem com Deus. Tenha um sono de paz com os anjinhos cantando melodias nos ouvidos, né, Val? É. Até amanhã, amanhã que é a live da Val. Nosso final de ano vai ser maravilhoso, viu? Com nossas aulas, nossas conversas. E vai ser muito alegre aqui, vocês conosco.